Hi people, good morning, nos tego, nos streaming di tour Mainta. Un feliz dia pa po sa tour riba e Javierne ati. Of manera sa visa na Roma o Javierna. Punta ko po sa tour. Thank you po wak nos streaming. Yan na sa mga siyahopi en mes ku a wak. E audiencia ta creciendo, e seta un satisfaction mayor pa nos ku tahansi e streaming aqui e produção aqui em viaja bobisa hasta go hasta tanto paixão para me tá contento de estar com tá corda com realmente tinha trabalho da tua lugar atrás de cortina onde para louco vou ter a papia como está se research vou tingo tá conectado mas eu acho boa fonte não tudo a costa com mais importante de trabalho. Nosso curva de Hans-Vier disse-me que não é um tipo de periodismo independente, crítico, relevante, mas não sei um periodismo que basicamente não está mais nada de reglando antes. Ele explicava diferente questão que tinha código de Bordeaux, da origem 954, faz mais ou menos tempo. Hoje em dia, periodismo está totalmente diferente. Alguns de princípios não básicos, sin embargo, daquele na vigor, e princípio, entre outros, de escuta e de uma oportunidade para outro, não também de uma opinião. Vou tirar coisas para louco de aire, sem investigar por mim, sem confirmar por mim, algum de elementos importantes de totalidade. Danke para o Agnos Umbiamas e Umbiamas, ayer. Estava realmente um dia recorde, mas ainda ia tarde. Agora, quando nunca antes só tinha sido tanto viewers, a nossa satisfação que o segmento aqui está gostando de popularidade, está crescendo, e de maneira mais diferente que o show não tem garantia que também siga, está dependendo de diferente desenvolvimento outro que está tomando lugar. Bom, eu queria que já vieram aqui, chega já ele chega, já ele já vieram aqui, chega. Menos mal, o Ejabiana chega a Rubelihe, o não mais a Cosco realmente está impactante. Mesmo se o Cosco na Itur dia, a Lunina Marela está acaba a Iera. Ava e Wer tem o pronóstico de uma temporada de Orcan, ou que definitivo, o trabalho da Rubi ativo, e um sheet o Tur e possibilidade empiricamente investigar agora com na de Colorado University de NOAA, nos próprios serviços meteorológicos, na nota Dios, a base de certo modelo, na nota de certo calculação, tendo em conta sempre que o ESEI, um custo estabelecer, está com dois custos bem oral na próxima semana, cerca de nós também na costa e da nossa região. Está uma temporada super ativa de orcão, por certo, é por mim, ola tropical já acaba forma do Oceano Atlântico. E está agora que não um sistema que não está evaluando de cerca, leva ainda, sin embargo. Vamos mirar com ativo também está, já acaba. Há apenas 24 de meia, já acaba o sistema, tá, por mim, o sistema está formando. E um de dois coisas que nós vamos ter em conta com ele, e mês de ter em conta com ele, o trabalho está extremadamente calor. Me está cansa de visar o tour dia de novo, como me se preparar para o tour 2. Para vento e água zero forte, essa parte de tormenta, não? E também para a parte de calor, o trabalho está hopi, hopi extremo. Não tem água para lavar, não tem nada para contar este, esta é a realidade. Mas cabe aí um plástico agora de quanto animal a morrer de um parque não zoológico no México por motivo de calor. Mas já houve bestia a morrer, cabe. Não posso suportar o calor, mas imenso putin e diferente para grande a morrer. Mas mira com diferente macaco endêmico de México a morrer. E então um curso para realmente botar alarmar. Minha mas me foi evitar me quedamos uma boa notícia não sou por não sou um pouquinho da realidade e realidade está
Também está a realidade que trabalhamos duro e se você não está preparado, também dá mais duro ainda. E aqui, mientras se entrapa, não há boa notícia só. Não há notícia na maneira de estar realmente, nem há notícia da menos bom também. Porque, mente, a única coisa que eu vou aconselhar para começar como preparação na weekend, em curva aqui, começar as coisas como eu mencionasse, limpia o boroi, limpia a coisa, não dá de bocasco, não está a pegar, começa a clava, o agdac, o agzim, o agdac, tudo isso, e também vira um curso realmente óbvio e sério, e não nos governantes, na repetição, para começar a limpeza, via no público, roi no público, roi de governo, começar a se limpe, não guarde no último momento, começar a pôr de agora aqui. É coisa que não está a mim não admira um anha. No último ano, o caminho da cultura e pronóstico ainda mostra que não está em direção mundo, de qual nossa parte, está em direção de Luna, não é difícil, Anha não é difícil, a mim está sentindo aqui não como um ente que tem dúvida, que quizás o mundo não siga existir mais, o mundo mesmo acaba com o seu mês, num dado momento, e nós não toma a medida necessária. Experto na IA acaba indicar que nós não temos posição para diversos roupicos, mas nós também muito leu. Do que se nós possamos aguardar fora de agora aqui, mantenendo o que nós temos, vai não virar pior. Vai back no passado não está uma opção, segundo o experto na indicar. Não há se vega que conseguir, que também está um curso realmente sério. Quando eu avisava, não está aí no nosso chão de weir. O weir está um pouco estranho também ainda. Agora, mas eu estava a espata um pouco aqui, bando. Estou na Santa Catarina. Mas não é indicado também, minha senhora, que, por exemplo, a Amanda Bruto, essa cabota não foi de La Manga, você estava a ter a última informação de ayer. Tendo em conta que o tour mensagem não copiaram do Dona Viviana Stahari, que a cenário também passa nesse imagem, tem um chargamento de diferente alerta que a Duna, de uma maneira que se sempre meio coiongo, Deus perdão, me eu vou te advertir, ou finalmente, me não te advertir, algo passa, então eu vou curva abrir, mas finalmente quem me vai acusar de não assinar, copiaram, deve ser que copiaram, se falta que o governo não é informado debidamente, arriba e desarrollaram. Eu sei que é sessão de landfill, mas se acaba ayer com o governo anunciar que vai ter um grupo de trabalho que vai ter assunto de Dan Preto. Para mim, uma maneira para poner coisas de término largo, não realmente vai atender, mas para esconder em comissão. Nosso problema não é o Caribe holandês, é um pouco nossa agricultura e portugulana também. De ora nos quer atender um curso, mas ora nos está ponendo em workgroup. Um grupo de trabalho da marcha, hoping. Agora já tem milhares de grupos de trabalho. Alguns de não funcionar, outros não está funcionar. Uma boa notícia está que o governo anunciar que também vem com manejo. Se não tem que votar 8 de junho, para quando vai atender com o restaurante e o HoReCa, pelo que está a ter parte de. Qualidade de comida, você vai perder um pouco, depois que o ministro Cooper avisa que a renda não está controlada, ainda não tem autoridade para se sair, o grande renda está comendo, mas a barriga não há, não tem controle em todo lugar, mas, por exemplo, antes tu já vieram a Inter, para mim, você está aí, tu lista de lugar não vai investigar, lugar não na esteira, e tem dois aspectos de Experimento em todo lugar, o documento não, mas também parte de higiene. E parte de higiene vai perder um pouco. E dia 8 de junho, lo anunciata conta vai começar a trovare e controllano. E cos'è a cominciare a parare, depois che tattini e controllano e conosci il ristorante, il politico, la città, di qua sera, un tipo di moschita che tratta di in lugar. E, politica conectar com certo grêmio, não?
decidi para não aguentar que coisa aqui, porque eu estou bom, agora está chinês, mas agora está outro lado caminho na mesma visita. Até agora está bem diferente e foi de dia controle, riba de higiene, no último lugar mais. E o doctor não está manhando o ainda não está comendo mal. Ela vai abaixo depois de controle, mas hoje não. Está free for all, tem a prova. Você sabe quanto ainda está cozinhando assim, não? Para a sobrevivência. E também tudo dia de novo, em plástico, em invitação, bem como barbecue, essa caminha. Tudo dia de novo, principalmente o weekend. Ainda não está buscando maneira, e muito bem na mala para não sobreviver. Tem apenas bom mano para cozinhar. Pero vou beber a mim não tem tipo de lugar, né? Para sobrar. Vou ter que dar sempre que pergunta, acabou de que circunstância. E comida na Itália, quase circunstância da porcina. Então, a mim sempre queda com dúvida. Ou ainda mandamos carte para um barbecue, mas também era com, por exemplo, washi-washi, mal vestido. Faça maneira que ainda está tendo conta com higiene, mas já. Então, e acaba fora de percepção e mirar. Ou enviar me também, não, não, não. E vou também na Nete, com gente que está cuida. Um gente que, por exemplo, mi chiamo con la famiglia importante, gente che lava su auto regolarmente, un gente che sta relativamente limpio, un gente che sta neanche vestito, pelato. Fammi, non è garantia, non è una percezione come tiene, però se vuoi fare qualcosa che vai a bruciare, vai a chiudere, auto sushi. Non è ben venuto in nessun carcere. Però tutte le cose che salgono fuori ma ora che sta pur cammino, non cosciò, nel fine si mangia in soppi, in barbecue, in cose. O tu mangi nella mano da poco, se non andiamo che dal vlas a cavla, non andiamo che sopravvivi. O tu mangi nella mano da poco, però ora che non stavi in un controllo ma stretto entrante otto luna, interi dipartimenti di higiene. Controllo di higiene dove funziona, dove si spera, con la signora Seferina e otto, non so che ne mas come para con Signora Seferina si riabilita, si fa noi, si tratta di decisione del Consiglio dei Ministri della Bimbeck, però non si intende nada más di essere. Sopponi che maneggia un nuovo, tutto vai annunciando a giugno, sopponi che Signora Seferina, con uno di nostri esperti, non massimo di terreno, che è tamme lo sta evolvi nel processo. E si è parte di comida. Tengo ovviamente una cerimonia che comincia con l'Olanda, con cosa firma un acuerdo para lo que se trata de cadena hidrógeno. E cadena hidrógeno, se me acuerdo, bom, en conferencia pensé en un lugar acá, tiene que ver con proyecto que sale fuera de Eleven Lab. No te digo bien aquí, te digo bien anterior, nace con serie de proyectos para cooperación entre Holanda y Cochon. O governo atual, por certo, de uma província que tem nada a ver com a Holanda. Nós pensamos solucionar os problemas, não? Mas nós também com mais e mais. Palavra está palavra, pero ação está outro. Mais e mais nós está caindo em marcha de Holanda. Ou de coisas que tem a ver com a cooperação com a Holanda, a cooperação de Reino. Lo que ele pensou mesmo é malo. Mas a maioria de nós vota para que tem uma relação de Reino. Algum político extremista vem com a ideia que nos meses fora, nos meses fora, isso custa. Mas não só logra nada, arriva nos meses ainda. Tu defenderia, será? E já vai, será? 5 anos, está virando o que? Será? O que custa? Se for, arriva nos meses e não se realizar, com o tamanho de um problema, mentalidade mais grande mesmo, mais grande que o inteiro mundo. Você sabe que está tudo custa, mas a realidade que nós temos não se limita. E o governo atual também. A realizar que está em cooperação só para chegar na coisa mais concreta, firmar um acordo, não se vem back no curso de dia, arriba e colaboração, para o que trata de cooperação, arriba cadena hidrógeno, que então, tem a ver com energia. A energia presa no subir, trove de água e corrente, é um momento que tem discussão bastante forte, tomando lugar, arriba uma grande quantidade de gente na coisa, não tem corrente no momento, não, aqui, não tem água. Mais com 1.000 gente não tem água na Cochão. No momento, aqui, um debate era no Estado, na Ribeceita, aqui em Mestre Soro, pensei.
basta com sabem de nada nesse caso, incluindo este que o viabo tá e o de renan para não sair fora de deve na de água corrente, depois para bolha cai de patronche. Cooperação entre a coleta e SOE, Ministério de SOE, também não tem uma sincronização. Mas não sabia nenhuma comunidade caminhando do dia de novo, não sabia que o turismo estava até aí. O está deixando o caminho, etc. Mas na rante de sociedade, uma vez, estava um par de viagens, mas a roupa gente pobre e também gente com mistério de ajudança. Imaginava que, obviamente, já vieram de um cachorro próspero, com tanto certo. E ainda lá, assim, água. E aí, muitos andam para a escola, mas não tem água. E com o tanto sem, com a economia que supostamente está tanto florescente, mas eu pergunto como tem está florescente para quem? Quem está beneficiado de economia que está florescente? A conferência principal aqui é para o turismo, cara não contento, o turismo está indo bom. Mas ainda não está fazendo a conferência de imprensa, ainda para qual o turismo está indo bom. Não tem ainda não está bem cana de bar e para o de que condição? Um grande aliado não sei ainda não está viva, mas tem vários. É um tema, obviamente, mais amplo, pobreza, por geral. Mas senti-me relativamente mais que agora, uma vez que o programa de governo de Holanda, offline, acordo, também tem papel para o combatimento de pobreza na Holanda. Então, obviamente, pensei, a Holanda é um país rico, mas não tem mesmo problema. Tem mais de 1 milhão de gente que está vivendo abaixo do mínimo de existência. Na Holanda, vive em pobreza. Tem gente que está passando a noite na lugar especial, caminhando com um ano, que lugar é viva. O gente que está passando também uma comida na lugar especial para estabelecer. Entre a Holanda rica, que menos precisa ser vergonha, não precisa reconhecer que o problema está existindo. E traga a ribadê e vão lá com realmente nossa combate pobreza. Com... E que está fora de tempo de 30 de maio, bem arriba. Mira com você dois semana 30 de maio, com comemoração. Mira com não está em marcha progresso, riba, e terreno ainda tem milhares de anos de viva, de mistéria. Tem pão riba mesa, tem dac, riba na cabeça. Da que está é impulso e tempo de revolução de 30 de maio, partindo na Atlanta, partindo na Bahia. Mira com realmente o rato está uau, riba coisa. Mas é de dia na que trove, a pessoas prendem a lubida. Me pare que também a quantidade de gente que vive em pobreza. Outra outro momento, viviata, a mês que vive assim, ou está não só tendo que sacar não fora de esse chão com lantar. E também deve ser seguro um estúdio, obviamente para Medellín, por exemplo, eu vi que na Medellín, se não logra de bem com política, caminha mais exitoso que você na Cuba mesmo, com a Revolução Cubana, mas também na Medellín, não logra aí um modelo de gente não está viva de harmonia de um lugar também que tem uma política harmoniosa. Para arriba, por exemplo, diretamente de Casper, também, a dona gente não tem mais acesso. Meu acesso, na, por exemplo, cuidado médico. Uma parte importante, barrio não está sendo mais elevado. Porém, se isso me respeitar, elevar de mês está cuida mais tanto. Portanto, tem o governo não está dedicado a isso, não está sendo elevado. O que está sendo destruído, ou está oponendo. Oposição também está oponendo, como não tem avanço. Agora, como está tratando de tipo de tema aqui. Um tema hobby complicado o tem bem assim tem muita mira ele está trata de esquivar e discussão e ala que ele naí na mesma que na mesma por era de trabalho não cabe tra para coisa mais amplo com nossa pensa a mim está preocupado mais bem de grande com o cabe tra porque me está preocupado de uma geração nova com os estudantes quando está na escola quando tem paia quando tem come o tamanho são de escola se compra escola comida todo dia para não. E così sta passando un patroncino, non si sale fuori di un circolo vizioso. E un tempo una cosa come ti tiene idea che non sta salendo fuori di sé, ma si è andata a buscare trovo, ma si è andata a trovare, ma si è andata a
sabe que a tua mamãe sendo que tá bicho na entrada, sabe que tá sendo duche trava, vou ter uma mesma entrada. Em vez de lendo, vou understand. Recosei, depois de tempo, a bole, cai. E vou também ir a trove, que tem um grande galera de renda da Guaramana, cai fechelo. Governo, na mesma turma, nenhuma iniciativa. E modelo não, que pode inspirar a renda, pero, de que a nossa política e a nossa governação da massa, de ver com a nossa sobrevivir, com a nossa viaja, com a nossa gasta do sangue de pueblo numa, na lugar de um ênfase de um manejo que está incluído o renda. Um manejo inclusivo, não dá para ver inclusividade, pero realmente na margem, mas eu mencionei um par de análises na margem da sociedade e milhas de gente que está sendo na nossa parte e desenvolve. Por exemplo, se é nosso, na Rua Taima também tem um lugar que o turismo desenvolve em todo lugar, mas tem margem. Na Holanda, eu avisava que o turismo desenvolve em todo lugar, o bem está na margem, seja gewild ou ungewild, na mesma que of na nossa síndico, na nossa rispettate come andata parte di e disarroiano. Vabbè, di Medellin ora niente, perché la Medellin e compagnia già terra annuncia un plan completo per i simacchi 300 rende cashback e va turendo nel lugar back, un plan ampio. Nanta mi sa con a logre, sono andato in dos avion, dos sabato da Yam, sono venuto a logre, hai messo un avion, va arriva e rende nel cash e 300 rende nel back. Espécie de debacle de estimar que pergunta grande, agora vou acabar trazendo na casa como tu vai seguir. Que garantia tem como tu vai estar em companhia que está realmente público e cliente? Passou esse sete ponto importante. Agora vou estar em companhia de aviação, vou estar em companhia em general, vou ter público e cliente. Vou ver com algum dinheiro, vim riba na mesa um conta back, se tivesse algo que está possível. Outro não. Está pendiente para avião em busca, não? E a companhia mesmo fez essa expressão com a informação de chegar nosso cliente, não? Não paga nós para nós mencionar a boela, não? Não busca Facebook, emissora, não? Televisão, para fazer propaganda, não? Pelo menos mencionei, como nós mencionei, que debates e marketing tem avanço para buscar, há muita escuta internacionalmente, há muita pegada na Medellín, na Jamaica, em Martin. Já até anunciar que eu também buscava. Que hora? Eu não sei. Anda pagar e me avisar para que hora. Vou me chamar, não. Vou me falar que hora vou ter contato com não. Não tem website, não tem Facebook. Que minha turma está postando com. Está conhecendo em momento não aqui. Vamos lá. Vamos lá se realmente é companhia da loro sacaturina. E finalmente, quando sigue, mi dica che è una cosa importante, a me è prodotto di Giatter. E lo che mi ha esperienza un buon prodotto, però mi sa da me con una compagnia di avvicinamento non è così facile. Ma mi sa proprio che c'è un due cose, mi sa proprio sempre una refineria, billones, tanto una compagnia di avvicinamento, ma mi sa milioni, un negozio di vendere un giusto, tanto, mi sa che tiene un fallback proprio per grandi tour a curva. Nella nostra storia, Hopi è curva, però poco a logra. L'aeroporto di Cochabamba mi informavo che tenía problema di parcheggiamento e di lanti. La soluzione è ora che non, indicando che un po' di una buona gente che abbiamo già fatto, arriva e parcheggia la piazza. E non ho mai cobrato extra per me parti di parcheggio e non. E se evitare ora la discussione con Napoli e Turbo e Sandilandi, non c'è bisogno di una soluzione temporale, già che è stata possibile, ma può fare in meno di 5 minuti, passa di parcheggio classico, rende. Tale può, però non c'è ampia quantità di minuti, di maniera che rende ora llega, per me che passa, va fuori avion, con maletta, passa di one, e quantità di ora, ma tanto come può chiedere, non si paga, vuole ricorrere passaggero. Também já foi no arrival hall na nove, sin embargo, tá quanto mais tanto e se é um que ele tem curso de dia, não sou ponderando quanto mais tanto gente vai querer não para recorrer e passageiro. Esse é do parte que não é mistério. Você é aeroporto, me empolga. É de história, hobby bom, bom. Ele está para dentro americana, terminal, etc. Mas foi nunca não só logra de
Di ba, Plaza Margaret, Abraham, di organizai coisa um pouco mais minho. E tinta mi coisa mi che pa tiro sa airport partes di attenzione e attitud di gente na guta vigilade area luminan unta gente patra de mondi no gente patra no aeroporto internacional griteria zundramento ala e do coso votasi no aeroporto internacional da coso gente con dami da coso mi messa experiencia e viavo tengo quanto mo mes Pabo, não precisa de um curso back de Suíça, duelvo de maneira ordinária que não está atender e não. Pedir atenção para Riley Supreme, que a Riley está na 660726. 660726. Para a conferência de mulher, acaba de última falta para a conferência de um lugar. E conferência organizada para Reina Gioia para 21 anos. Vou mais informação na www.reinagioia.com e também com a Riva nos conta no banco. Não é mencionar, tanto para toda essa renda não que está juzgando o que nós está assim. Algo que merita um gesto de uma parte para nós não está obrigando a renda, nós não tem abono. Sali por um mês coração. Tanto para toda a renda não que está cooperar com. Crime aqui, mas não considerar que está bom para não ter informação concentrar, informação em contexto, também não pode ir adiante, tem informação que não está complementar com a data, provavelmente por de outro fonte. Tem uma história realmente hobby, interessante que também back to the um giz, que era que eu posso contar que vai quedar. Basta assombrare, per la stessa forma arriva e lo che Coranda ha presentato, vigilante tengo il range, un range che descubri, per aiuta a identificare che resta una mortale con una haesima che ha un range na e stitio. Um rende tabissa com um vigilante, mas guarda sequestrar três viagens para polícia corrupto. Feito um artigo. Tour dieta topa família não sem acesso na água, pelo que me avisava agora. E coisa mais chique por essa diferença, nada com outro rende aqui com o potreto. E o rende, me sinta que ainda está preciso. Beisebol da Arte vai arrancar sali. E caso civil que está fora do ex, como um estado de não está imparcial. Agora vai o ex, não está imparcial, tem coisa que se chama bracking. Vou ver se não me quer ver se trata de caso. Pelo momento, tem argumento válido, sim. Aparentemente, se é de um lugar de um caso de corte. Esta está abre que tem 1.022 casos desconectados por motivo de débito de água. Diz que a gente já disse que para fim de ano, toda a gente me senta conectar. Obviamente, me senta fim de eleição da gente aqui na mar. Esse sente aqui. Outra eleição. Não soube, deve dar Marta. Tem a discussão do canto de água, corrente, pensionado, mil florins, blá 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 blá. Aí você acaba. Aí me sou posto, não posso acabar. Capaz que não. Não, não tomo lugar. Não cambia em 4 anos. É o 10 aniversário de Sea Turtle Conservation, um lugar bonito projeto. Também nasce com grande quantidade de tortuga. E era na época da manhã, era a World Turtle Day, Sea Turtle Day. Na época diferente, nos diferentes países do mundo, na época é besta na lama. Essa santa se bebe na lama, só maltrataram-se na Playa West Wing. Landa memeina. O que é zeta, os curva. Mi amico, come di politica e attitudine. E turista también, in un paese, non dice, ma guida bestia, ma guida animal. Per la mesa pura va all'anno, mi metti di tortuga. Tutte le conseguenze per tortuga. Però ogni giorno che tortuga non comincia a hap. Anzi, si come tortuga, vedi, si come tortuga. Io candi la mano piano, stavo buono con questo funzionario. Un caso,
na Palm Beach, na Aruba, quando tem um casca de tortuga colocada na muralha. Tortuga, nós comemos, mas depois é casca bonita, bota verniz. Então, agora vou verniz e está vira uma obra de arte. Tem a casca. É diferente da casa de minha mãe. Então, vou dar uma depois de anos, se não cuida, não está com essa garra. A medida é possível, mas vou fazer, você vai ter resulta tortuga, mi estaba batando arroba poco día, ma mira que tengo área na un de playa, na que estaba batando con protección. Ahora me pensaba de contín, cosí cae arriba beach. Después me comen, en alta, camina con la sierra, pues en alta tortuga, en alta pone huevo. Hatching. Gasol y diésel tabaja, pero agua y corriente de ahí subí. É mesmo um dia que eu estava piando tocando de ena, quando eu tinha água, 1022 casas em água, a água da Zubi. Para você estar com nós atrás. Le crack. Gasolina e diesel está barra. E finalmente nós temos, antes de antes da Flávia, que tem um bom artigo sobre o problema de água no cachorro, a base de Rio de Janeiro. Vata problema complexo. A sua ministra geeft aan dat beleid niet goed werkt. Um projeto de Binto Pamina Scarpené, né? Eu acho que aquele projeto está exatamente. Maduro que eles vengam com essa contradição novo, não há orçar Binto Pá na região Scarpené. Nas corre cinco escolas para fazer donação. Também Antilhas Dagblad 5. A maioria das coisas que nós mencionamos acaba, nada realmente extraordinário. Porque coisas que tem a ver com. Mas essa visa. The ongoing stories. Quando me dá um rato, depois eu vou lanta. Quando me dá, eu vou lanta. E não está a correr a situação de Kosovo. Não está mencionando algo que estava realmente com mais ou menos interessante para você. Então, com outro, a gente está de entender esse assunto aqui. Na Itália, na informar com Carlo Acutis, teenager de Itália, e experto de veterano de computer, não lo declaré como é promesso tanto de milênio, segundo o Vaticano a anunciar. Não tem a God's influencer, influencer está o que me está aqui, é um influencer, obtém. Isso aqui é um ghost influencer. E Carlos Acutis aqui, faz um milagre, segundo o Vaticano, está confirmado de dois milagres que ele faz. E também vira e promessa santo de um grupo de milênio de igreja católica. E teenager, eu quando aí tem. Papa Francisco reconheceu que ele faz de dois milagres. E ele está fazendo que ele está fazendo um lugar de computador. Ele está também programador de computador. E ele morreu de leucemia em 2006, na idade de 5 anos. E acaba na. Donde um grado na tema com a batização na Basílica de São Francisco, na Assisi, na Itália, se estava 10 de outubro de 2020. Mas agora que não confirmar de dois milagres, então não vai declarar São Acutis. Ou ainda, visto que
ये बुक की ऋतु रहा है कुछ जैसे नवंबर नोवो पहेंगे ये बुक हो रहा है अलमनाक ब्रिस्टल हाँ ये नवंबर नोवो वाह ये मुझे लग अकूतिस तंग अकूतिस Vaticano também está tendo aqui acutis durante o seu período cortico, que está batendo no mundo. Ela usa sua capacidade tecnológica para onde não clama o senso arriba a Igreja Católica. E, entre outras, ela traz arriba um website que está registrando milagres. E mesmo ela nasce na Itália, acutis. Ela nasce na Londres na 1991, depois ela muda para Milão, na Itália, com sua família. Acutis, sua família não é muito religiosa, mas ela tem a sua convicção católica por de sua nene, por de senhora que estava aqui, que está um nene de Polônia. Depois de sua morte, nang ahiba su reso na mortal na Assisi, kaminda eta din un musuleo, din un graf. E nang adere con gran candidata di otro attributo di computer ko ela usa. Candidata nang pa nang dekarabo santo, bumeste ting dos milagre comproba. Promeko nang dekarabo santo. E o último milagre aqui de Acutis está relacionado com o hecho que ela cura uma mulher de Costa Rica que sofre um trauma na sua cabeça depois que ela cai por de sua bicycle na Florença, na Itália. A menina está estudando. E a mama de uma mulher avisa que ela vai rezar para a recuperação de uma mulher que cai por de bicycle aí, na grave de Acutis na Assisi. E é muita a recuperar completamente. Depois disso, por um milagre na 2020, não a declarar e acaba blessed, santificar, na santifiquei. Depois que já acaba, ela cura um homem de Brasil que tem um defeito no nascimento na sua pâncreas. E muito homem não pode comer, por motivo de defeito. Tanto Acutis a cura, segundo a informação aqui do Vaticano, e a pôr que muita pode seguir viva, o pâncreas a cura, e muita a seguir viva. E o sistema está sendo aqui, depois de dois milagres, nós sabemos que são de Costa Rica, isso é um problema de Brasil, o Papa está a papia com. E cardinal, e não tem que tomar decisão riva a santificação de Acutis, e não tem que decidir agora riva uma fecha. Também na é o que a gente chama canonização, não toma lugar. E canonização significa quando declarar oficialmente santo. Bom, obviamente, com o Mediano Internacional, também isso é coisa que está com o mini Vaticano, mas eu vou também que tem uma tendência agora que de homem, não? Para desassociar com o P em geral, mas com o catolicismo também, em particular. E é tipo de história aqui da Igreja Católica para conectar com a geração mais jovem da nossa era digital. A Cuti Santa considera um millennial, sobre ela nasce em começamento de anos 80, ela vive até 2005. E se um amigo não tem água, eu recordei como um homem que estava a gostar de ver um vídeo, mas era Halo, Super Mario e Pokémon. Hopi, interessante. Próximo dia, sábado, dia, vou te beleza. Todo dia vou estar tendo um curso, outro. Provavelmente, não é mais coisa que tem coragem. Não vou ter nada, gente. Pois, é uma história que era uma trabalho presente, mas o dinâmico é assim, ah, oi. O mira como uma idade grande para votar, realmente para votar um santo. E vamos ter que ir também que é nascer milagre. E, obviamente, tem outra coisa agora, não deveria ter dúvida de roupa em renda,
Opinião tem dúvida de na mesa, opinião tem dúvida de que natureza voraz, opinião tem dúvida de na mesma capacidade. Me tá querendo com acutis aqui no ácido, quando para a santificação, tu vira san acutis, para ela realizar que está um rende e tem certo capacidade, ele tem certa capacidade excepcional, mas o da doce de la cura. E me disse o boneco, agora que não deve querer santo, mas ainda que tem problema médico, problema na saúde, o viaja vai e shrine na Assis, na Itália. Vai e na tumba. Tanta meia recuperação. Não estranha, amigo, mas ainda lo bem custódia, não caminha com nada, vai e resta não, e com não haja recuperação. Hopi, hopi. Interessante. E na final, ela mostra como está aqui, tá? Ela precisa ter aqui. Mas o mundo está trabalhando aqui. Inteligência artificial vai quitar todo o trabalho da humanidade. Ela disse que não necessariamente tomar custo tampouco, segundo ela declarar. Provavelmente, em dado momento, nenhum de nós não vai ter trabalho mais, segundo a Musk avisa, na competência de tecnologia, o outro lugar, ayer, ela papel tocante de inteligência artificial. Ela papel via de webcam. Na Viva Tech 2024 na Paris. E ela disse que no futuro o trabalho está opcional. E não dramas. O mestre disse que está atrás. Se você trata no futuro, se ela disse que a apresentação era, está mais um hobby. Pero o mundo lo vira, o mundo caminha com inteligência artificial e robô não lo oferecer todo serviço e produto que nós desejamos, segundo Musk, a Visa. Miguel, vai entendendo? Inteligência artificial também tem uma nossa blog, que tempo um stream mais de Mariano Hayden, para um robô, o papi Google, arrivatura e desarrollo, que estou tomando lugar. Nós temos... Tem um buraco que vai mencionar a formação de governo na Holanda, ou vem da Pontrami com a Para. Ayer trouxe Miami interdita, sigue desenvolvendo na Holanda, portanto, de liberação. E como linha correta, que da corre, toque hecho, como voto em um Hofline Accord, órgão formador da busca candidato na primeira-ministra. Pero, maneira batendo, não visto na televisão ayer, um coisa importante está. O Stibo não tem o primeiro-ministro. Então, ore é difícil para bom aí um rende para vir a ministro e não sabe quem vai vir a seu jefe. Pois, lá no visto que não é mais para vir a ministro, então me vira para mas quem vai vir a ministro-presidente? Bom, sabe? Me vou dar uma contesta. Se mi vuoi venire ministro, mi sa che mi devo entrare. Poi se non lo sta nel momento non è che ah, voi non avete una decisione che mi vira il ministro presidente. Insomma, se non avete candidato, ma devo stare una prasterca a ritirare le sue cinture e a questo sono che da tengo da G, che non ti integro, eccetera. E ora che ne ho lista di differenti candidati, a mi rendo conto signora Mona Kaiser, che è di dossi balista di BBB, eccetera, candidato. E non è che sta, però è la vista che ne chiede con il nostro BBB, non sono ganati l'elezione. Gli altri nomi sono circolati di Hank Camp, non si conosce chi è il ministro di difesa che è in Venezuela. Hank Camp è stato in molte attività in Caribe olandese. Rita Verdonk, che non andiamo a menzionare, è stata un gran candidato di nome che non andiamo a menzionare. Però il punto sta così, a voi, non mi si è visto chi è il ministro presidente, chi è il vai di accordo, chi è il napidi. Passou para é parte de um partido com a missa aqui na cidade A para B candidato não tem ninguém de maneira que você nasce correndo na Holanda uma ideia agora aqui de não vai render não for de política ou necessariamente que arriva lista experto não pois vamos lá, se não sai essa ave, é quem está a vida é candidato para ministro-presidente.
assassino não consegue. Aceita simplesmente a realidade. E assim que eu tenho informação, deve ser, obviamente, todo o contato na Holanda. Para informar nos meus sobrenomes, sobre o Patari, nos meses 70, é candidato para ministro-presidente. Aqui no Brasil, um dia tranquilo. Já acaba aí, depois esperando para 100 cair. Em Luna, 5. E tem algum caminho da Itália, vacância que é o também. Outra Luna também tem um parque na Itália. Se botar privilegiar, vai bem assim, bom uso de dinheiro. Botar privilegiar seguro, tem esse chongo coxota. Daqui vamos nos crime de agora de Barraeli, o seu prende 660 7216. Quando arriva a conferenza di www.reinagio.com, quando arriva la scuola di banco, quando mi chiamai, grazie per il vostro appoggio, grazie per il vostro apporto, grazie per il vostro apporto. Dopo 5 ore, abbiamo fatto altro streaming, grazie per il vostro apporto, grazie per la grande direzione che noi abbiamo l'ultimo giorno. Ieri è stata la terza, come vi avevo detto, grande candidato di direzione, che credo che nunca antes noi abbiamo avuto tanta direzione in maniera ieri. Tu gostou de não passar um duche dia agora, cultura dia tá conta, agora tá. A vista vai ser aí, um saludo pra Nick. Fica assim aí, ué. Agora cultura dia, agora vou passar certo e dar, tudo dia tá. Conta, tá conta certa. Tá barra. Arriba candidato de dia que eu botei disponível. E me gosta. Tour de não, sou bom, não sabe que hora. Tá, e ora. Amiga, tchau, vai de viar. Andando da gente bonita, desejo, gente ilusão. Não lá gravo tão de parte, né? Die geplaveid van in de wisse hoe je bon is te doen. Goed, bon. Was een felice verjaardag.